When I get messed up at the party, I make a scene and get upset. But when I wake up in the morning, you bring me breakfast in bed and act like there's nothing to forget. Maybe I should count my blessings that you're just that type. So call me masochistic, but sometimes I want to fight. Every time I leave, you pull me closer. I hang up the phone, you call me back. Why don't you mess me around like you're supposed to? You're turning me cool cause I'm just wanting you to react. Jump, you just say how high. I think you might love me to death. The way you do me, boy. Engenheira Florestal tem 23 anos e traz sua cidade ao Miss Pernambuco depois de 35 anos de ausência. Finalizamos com a Miss Taquaritinga do Norte, Maria Eduarda. Lá do sertão vem essa vaga. É para Miss Sertânia Renata Vilela. Sertânia Renata Vilela. Olinda, Rafis Martins. Vem pra cá, você também, Miss Sertânia. Muita emoção, Ilma, o coração está a mil. A próxima finalista é Miss Sertânia. Pernambuco no Miss Brasil CNB 2020. É a Miss da cidade de Moreno! Moreno é a Miss Pernambuco. Nova Roma de casa, os guerreiros. Pernambuco imortal, imortal. No futuro, a crença, a esperança desse povo.